Falei pra vocês no último vídeo que esse vídeo ia ser o melhor do canal. E hoje a gente vai trazer uma parada aqui no canal que nunca teve. A minha agenda de cria aqui, São Januário, Maraca. Deus quiser, vai dar tudo certo. Poucas ideias hoje, mas com a zero eu vou te pegar um. Seu jogadinho, fala. Que isso? E vendia, tá?